Salve galera, Crantox, mais um vídeo de teste drive. Quem sabe que galera, tire um jogo aqui que é sem desenvolvedor. Essa daqui é a versão de PC. Vamos ver qual é desse jogo, espero que gostem. E é isso aí, vamos lá. Thank you.
Bem, galera, fizemos aqui o test drive desse Tyria. Eu achei um jogo interessante, assim, bom para se pegar em promoção. Ele é o tipo de jogo roguelike, assim, que é bom para se passar o tempo e você queria se testar. É, agradeço ao desenvolvedor por ter mandado a chave. Eu vou deixar o link na descrição se vocês se interessarem em comprar. É, agradeço fortemente ao desenvolvedor, assim, pelo jogo. É, se vocês gostaram, vou deixar aqui para vocês. E é isso aí, galera. Vou meter um por aqui. Quem tiver, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar para dar aquela força se for inscrito. Caso queira ajudar o canal, tem um sistema de membros e também valeu demais. E é isso aí. Nos vemos então no próximo vídeo. Falou!